E aí, amigos, tudo bom com vocês? Mais um Estante 35 começando, e hoje eu quero dividir com vocês os meus achados do sebo, gente. Eu adoro quando eu vou lá no sebo e acho coisas que eu acho que seriam muito interessantes para minha coleção. Sim, quando eu acho livros que são do assunto que eu gosto e, ai, sabe, dá vontade só fazendo a pilha e pegar. E hoje eu quero mostrar para vocês o meu achado no sebo. Na verdade, são livros e DVDs, tá? Então vem comigo. Realidade Alternativa é o livro de ficção científica que eu encontrei lá no sebo. Eu achei muito bacana a proposta dele, porque são 24 contos além da imaginação aqui pra gente ler, né? São 24 autores, 24 momentos interessantes que a gente vai ler, não é mesmo? E aí, por que que eu peguei esse livro? Porque ele foi lançado pela Super Interessante e eu já tinha esse outro livro aqui. O Mundos Paralelos, com 10 contos além da imaginação pelos escritores fenômenos do Wattpad no Brasil da época, gente. E sim, esse livro é Maravicherry. Tem contos Maravicherry, gente, sério. Tem contos que podiam virar livros sozinhos. Tem contos que podiam virar filmes ou séries da dona Netflix, sim, porque são incríveis e Maravicherrys. Olha só, imaginem notar bugs na realidade depois de um acidente de trânsito violento. Ter um androide como único amigo, viver em um mundo onde as pessoas são divididas em duas castas e só uma delas é tratada como humana, precisar recorrer a empresas clandestinas de teletransportes e muito mais. Esse livro aqui, gente, é maravilhoso. Eu quero até reler para fazer um vídeo só dele para vocês. Mas hoje a gente está aqui para falar desse outro livro, gente. Sério, eu achei essa capa muito massa, que tem um peixe saindo da janela. Ai, gente, peraí. E, gente, nesse livro aqui são um total de 24 contos, então, né? E eu acho que vai ser uma experiência muito bacana devido à experiência que eu já tive também com esse outro livro. E aí, vocês já conhecem esse livro? Já leram? Porque não são livros tão recentes assim, mas vamos lá, porque se ainda a gente não leu, a experiência é nova, não é mesmo? É mesmo. E além do livro, eu comprei também esses dois DVDs, gente. Opa! Esses dois DVDs, gente, vocês sabem que a gente ama suspense aqui em casa, e aí eu peguei esses daqui. Eu já tava namorando esse daqui há algum tempo. Esse daqui, gente, é Não Tenha Medo do Escuro. Esse filme aqui é um filme de suspense muito bacana. Eu me lembro de ter visto com o Renato já, mas não me lembro nada do filme, da história muito bem, né? O plot e tal. E eu adoro quando isso acontece, porque daí a gente revê o filme e revê com outros olhos, outras perspectivas. Mas eu me lembro que a gente curtiu muito. Então, por isso mesmo, eu peguei para ter na nossa coleção. E eu paguei nele R$ 10, gente. Eu sei que vocês adoram quando a gente fala o preço, foi só R$ 10. Sim, gente, R$ 10 cada um deles. Tem até aqui a etiquetinha pra vocês verem, ó. R$ 10. Aí. Ui, que nojo. Saúde. Aí eu comprei esse outro filme aqui. A Marca do Medo, gente. O que eles descobriram mudaria a história. Comprei esse filme aqui porque eu li aqui, ó. Do mesmo produtor de A Mulher de Preto e Deixe-me Entrar. Baseado em fatos reais. Já bastou para mim querer ver esse filme, eu nunca tinha visto na minha vida. Aí eu pensei, vou comprar. Cheguei em casa e falei pro meu irmão, vamos assistir. Assistimos. E aí, decepção, decepção, gente. Demos 2 estrelas para eles, inclusive. Segue a gente lá no Instagram do Quem Vai Fazer a Pipoca Podcast, que é o nosso podcast. E Instagram referente a filmes, a gente deu 2 estrelas para eles. Para ele, tá? Para isso. Isso a gente não viu ainda. Quando a gente vê, eu vou fazer um vídeo, eu e o Renato, e daí a gente já fala o porquê que a gente não gostou tanto assim, deu 2 pipocas para esse daqui. Mas esse daqui, gente. Maravicherry. Quero aproveitar e pedir para vocês se inscreverem no canal e seguir o Monkey Pop TV, tá? Lá no Instagram, porque a gente sempre posta coisas que entraram no ar, umas fotinhos lá para vocês e tudo pau também. E segue também o Estante 35, lógico, lá no Instagram, que em breve novidades para vocês. Então, gente, esses foram os meus achados do sebo. Espero que vocês gostem. Mês que vem a gente traz mais um achadinho do sebo. O Renato também vai fazer o dele, porque ele tem coisas que ele vai pegar no sebo também. E a gente se vê no próximo vídeo, então, combinado? Então, até mais! Tchau!